E aí, pessoal, beleza? Bom, eu tô fazendo esse vídeo aqui pra fazer apenas uma pergunta pra você. Você acredita em fantasma? Você acredita em alma penada? Você acredita naquelas pessoas que falam que vê fantasma, que vê isso, que vê aquilo de noite? Você acredita em fantasma? Porque eu, na verdade, eu nunca vi um fantasma. Nunca vi um fantasma. E tem muita gente que já viu. Eu prefiro então deixar minha opinião neutra, que nesse mundo nosso aqui, além desse mundo aqui, tem o mundo espiritual, tem outros mundos aí que a gente não consegue ver. Eu já conversei com pessoas, né, que têm histórias interessantes para contar, que me contou histórias muito interessantes mesmo, que já viu assim, ó, pessoas que nunca mentiu, que nem mente. Então, olha só, cheguei a arrepiar aqui, ó, só de falar isso aqui para vocês aqui, ó. Não sei se vai dar para vocês ver, ó. Acho que não vai dar para vocês verem. Mas eu cheguei a arrepiar aqui só de falar isso aqui. É uma coisa muito séria. Então, essa é a mesma pergunta. Assim, se você tem alguma história, aí você deixa aqui na descrição aqui. Eu já ouvi muita história de pessoas me contando pessoalmente de coisa que já apareceu na frente. Coisa de eu arrepiar. E é muito interessante, galera. A gente ouve essas histórias. Inclusive, depois eu quero até entrevistar uma dessas pessoas aí para postar aqui no canal aqui, né? Mas só que dá um trabalho, que a pessoa lá ela fica receosa, né? De filmar essas coisas assim. Mas depois a gente vai sim correr atrás aí para fazer o melhor para vocês aqui, beleza? Até o próximo vídeo aí. Falou, galera.